Acidentes no bairro do Cristo têm assustado os moradores da região. Inclusive, a falta de sinalização adequada e a falta de atenção dos motoristas, esses itens estão colaborando para o aumento dos casos lá na região. Washington Luiz conversou com o superintendente da CEMOB, o Expedito Leite, para saber dele quais são as medidas tomadas na região para se evitar essa quantidade de acidentes. Pois não, Washington? O bairro do Cristo, nas últimas horas, tem registrado alguns acidentes que chamam a atenção. Primeiro, as vias que são sinalizadas, geralmente um condutor, ele não percebe, e é comum ao brasileiro a não prestar atenção na sinalização, principalmente quando se usa a placa pare. Recentemente, o bairro do Cristo Redentor registrou dois grandes acidentes. Nós vamos conversar com o superintendente da CEMOB, Expedito Leite. Expedito, o que é que tem acontecido? As câmeras já demonstraram alguma situação nesses acidentes que têm acontecido no Cristo Redentor? É importante, como você bem falou, o cuidado e a observância da legislação e também da sinalização de trânsito. O bairro do Cristo é um bairro importante, que vem recebendo muito tráfego por conta da obra da BR. Para você ter uma ideia, naquela região nós já implantamos 15 lombadas dentre os cruzamentos que ali se comunicam. A sinalização toda posta, com sinalização vertical indicando pare, tanto horizontal como vertical, como eu falei. E é muito importante que o condutor, ele obedeça e ele tenha atenção. Não dirija portando o celular, observe o trânsito, a velocidade, para que não ocorra esse tipo de sinistro de trânsito. Então, nós vimos aí nas imagens que a via está toda sinalizada, a sinalização está nova, está posta. E o que a gente pede, o que a gente divulga nas nossas redes sociais, através dos trabalhos da educação de trânsito, é essa observância, é essa atenção às normas de trânsito, que a gente pede aos condutores que dirijam com cuidado, dirijam com atenção, para proteger sua família e proteger também as outras pessoas. Aquelas obras estruturantes no bairro de Manaíra, que era um bairro complicado também, as pessoas não obedeciam a sinalização, melhorou um pouco mais em nível de acidente? Melhorou a implantação de binários, o reforço na sinalização. João Pessoa hoje vive um canteiro de obras. Você vê a obra de pavimentação que melhora a mobilidade, e nós reforçamos, estamos investindo em sinalização. Você pode rodar em João Pessoa, andar nas ruas, abrir a janela de casa, que sempre tem uma obra, sempre tem uma mudança de tráfego, de trânsito, e isso contribui para a segurança viária, Washington. É importante a gente esclarecer que está também recebendo informações da comunidade, onde ela acha que a gente deva reforçar a sinalização, pode entrar em contato com a CEMOB, porque a gente manda uma equipe avaliar. E no Cristo, para você ter uma ideia, é um dos bairros que mais recebeu investimento de sinalização, justamente por conta dessas grandes avenidas, protegendo sim e trazendo segurança viária a toda a população ali daquela região e daquele bairro. Muito obrigado, secretário. Eu que agradeço, e reforçar a população que pode entrar em contato com a CEMOB através do portal.cemobjp.pb.gov.br, para a gente receber os reclames, as sugestões, e a nossa equipe vai em campo para cuidar da sinalização viária, trazendo mais segurança para toda a população. Um outro aspecto que o motorista deve ficar atento é porque várias ruas estão sendo calçadas e asfaltadas, e muitos querem desenvolver uma alta velocidade. Lembrando que a velocidade que emociona é a mesma que mata quando você não obedece à sinalização. É com você. Eu queria, inclusive, pedir a atenção da Prefeitura de João Pessoa. Se tem um órgão que arrecada muito dinheiro, a gente deveria ter... Claro, primeiro a gente precisa fazer aqui um esclarecimento em relação ao nosso cuidado. Tem se tornado uma febre, uma doença. O nosso comportamento enquanto motorista, o uso do telefone. Hoje a gente está muito difícil viver sem um telefone, principalmente quando você está dirigindo. E isso tem ocasionado assim uma série de acidentes que são números assim assustadores. Então, primeiro tem que começar uma ação nossa. E a gente precisa cobrar também da CEMOB de João Pessoa, da Prefeitura de João Pessoa, maiores ações de sinalizações nas rodovias de João Pessoa, nas vias de João Pessoa. As vias são mal sinalizadas, falta placa de sinalização, falta muitas vezes ruas escuras, placas com o nome pare apagadas. Se bem que nesse caso aí a sinalização estava visível. Foi um erro claro do motorista que estava conduzindo o Siena, nesse caso que nós mostramos ontem. Só que tem muito lugar. A faixa do pedestre, que é um local que deveria ser bem... Não tem. Isso resolve com pouca coisa.
E não é por falta de dinheiro, não. Que se tem um órgão que arrecada e arrecada muito dinheiro, é a CEMOB aqui em João Pessoa. Então tem que ser esse dinheiro que nós pagamos de multas, de todo tipo de pagamento, de licenciamento de veículo, esse dinheiro é para ser utilizado em benefícios para o motorista que paga. Você pensa que a gente paga de graça? O IPVA que você paga todo ano do seu carro, esse dinheiro é para ser revertido. Revertido em estradas, revertido em melhorias no trânsito, na nossa malha asfáltica. Então não pode a gente ter estradas. Eu fico pensando assim, como é que pode? Eu pago tão caro para ter o meu carro em dia. Eu pago tão caro quando por um acaso cometo uma infração, dou uma multa. E ainda ando em rodovias acabadas, sem sinalização. Isso é inadmissível. Então o dinheiro que entra, o dinheiro que nós contribuintes pagamos, ele deveria ser investido em sua totalidade para essa situação. Olha, por falar em trânsito, por falar...